Hello, gatinhos e gatinhas, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo aqui no canal de Roblox. Meu Deus, não sabia que tinha uma área enorme aqui. E bom, gente, estou aqui no Floodscape. Oh, não vai ser em mim, não. Estou aqui no Floodscape. Vamos ver o que tem lá embaixo. Vamos. Vocês já falaram, vamos, então vamos. Tem treinamento, vamos no treinamento. Um treinamento. Que isso, gente? Agilidade. Copa. Vamos no Abilitation. Já morri. Ô, gente, tô pulando. No último. Ah, não. Do começo? Ah, não. Ai, ok. Isso aqui é qual? Esse? Oxe, filho. Passei. Agora vamos nesse, né? Ai, caraca. Tá burro, filho. Não. Eu quero green. Gente. Green. Ai, ai. Tava não, vai aparecer não. Ah! Que isso? Meu Deus. Retro. Não sei, gente, eu só tô indo. Demora um pouco. Ai, ai. Não sonho esse ano, não quero este. Travou? Bem, gente, o Roblox travou, então eu vou fazer aqui Gacha Studio. Vou gravar pra vocês a filha odiada. Ó, gente, eu vou gravar mesmo Ai, como eu posso falar o nome?
tipo de abuso sexual, só que por dois, sabe? Vocês vão entender. Não. Bom, gente, esse foi o vídeo e no final de semana tem mais.